Receita fácil, simples, frango ao alho poró. Primeiro pega um peitinho de frango, vai cortando em filetezinhos assim, bem fininhos, sal a gosto, como você quiser. Coloque pra fritar, tá sem tempero ainda. Vai cortando o alho poró, aproximadamente uns 300 gramas, uns 20, 30 gramas de cebolinha e 1/4 de uma cebola bem picadinho. Preencha com a cebolinha e com a cebola e depois com o alho poró. Deixa por aproximadamente 20 minutos assim. Depois comece a mexer. Vai mexendo, vai trabalhando, não deixa ele queimar, tá? Deixa ele corar bem. E o resultado é esse aqui, prontinho para servir para comer. Gostou? Faz o seguinte, capricha no like e me segue para mais receitas.